Tocando esse lindo tema já da nossa música regional, esse tema consagrado aí, né, já digamos, enfim, uma grande composição aí do Barbosa Lessa, Negrinho do Pastoreio. Bom, pessoal, já tem gente chegando aí, dando boa noite, Diego, Gerson, Cristiano aí, boa noite, pessoal. Eu quero trazer para vocês aqui uma coisa que é um masterclass que o ano passado eu montei. Para quem já me conhece, conhece um pouco do meu trabalho, sabe que toco música regional já há um bom tempo, né? Acompanho artistas, tenho um trabalho instrumental e... mas também eu tenho uma veia, né, essa verve da docência. Sempre dei aulas particulares e há alguns anos eu vinha fazendo a faculdade de licenciatura aqui em Porto Alegre. E em 2018 me formei e o ano passado montei uma oficina, um masterclass sobre violão regional, onde eu colocava a minha perspectiva, a minha linguagem, né? A minha ótica, como eu toco, como eu enxergo a nossa música regional e principalmente o violão, né? Esse instrumento aqui tão ligado à nossa música, né? Mas que também tem um papel grande em toda a música, né? Na música ocidental, o violão sempre esteve presente, o violão ou a guitarra, né? Na verdade, violão é só chamado no Brasil, já nos outros países, esta é a guitarra acústica, né? Guitarra. Então,
Eu montei essa oficina, eu tive o prazer de ir a algumas cidades do interior do estado, fiz em alguns locais aqui em Porto Alegre também. E é uma coisa que eu sempre fui amadurecendo, né? As influências que a nossa música tem, sempre recebeu. E é esse é o assunto que eu quero trazer hoje para vocês, né? Influências na nossa música regional, como se fosse não só do violão, né, mas a nossa música em si sempre teve grandes influências, sempre foi influenciada por várias outras músicas, algumas similares, mais próximas, outras mais indiretamente, né? E é isso que eu quero trazer hoje para vocês aqui falar um pouco. Também gostaria de convidar que eu estou montando também um grupo no Telegram, esse aplicativo aí que nos permite disponibilizar o um material ali para vocês. Essa aula de hoje estará disponível em PDF ali no Telegram. Um resumo da aula, assim, para quem gostou, quem curtiu. Vou deixar algumas referências que eu trago de discos, de nomes. Enfim, alguma coisa que eu já sei que tem disponível na internet, né, para escutar. Bom, falar sobre a nossa música regional, eu acho que tem que falar sobre Paixão Cortes e Barbosa Lessa, né, que são aí, digamos, precursores no que nós temos hoje. Assim, documentado, né, da nossa música. Eles recolheram várias canções, cantigas do folclore, fundaram primeiro o Centro de Tradições Gaúchas, né, 35 CTG. Foi a partir daí que começou o MTG, toda essa história que vocês conhecem bem, que é um dos centros que mais cultuam as tradições aqui do nosso estado, né? E eu acho que a partir do nome desses dois aí que iniciou um pouco essa documentação da nossa cultura, né? Bom, tudo isso surgiu lá nos anos 40, né? Enfim, mas falando sobre as influências, né? Teve na rádio Farroupilha, né, que era muito comum, havia a Rádio Nacional, enfim, grandes rádios, e aqui em Porto Alegre havia a Rádio Farroupilha. O acordeonista que foi contratado era nada mais nada menos do que o maestro Tasso Bangel. Essa é uma entidade, né, a gente, enfim, está sendo estudado hoje, né, na URGS, a grupos de pesquisa sobre o maestro Tasso Bangel, que foi a partir dele que, junto com outros nomes, sua esposa na época, né, montaram um quinteto vocal intitulado Conjunto Farroupilha. E esse Conjunto Farroupilha, a primeiro disco que eles fizeram, né, continham músicas do Paixão Cortes e do Barbosa Lessa, essas cantigas recolhidas do folclore, né? E esse disco se chama Gaúcho, ele é de 1953, ele fez a releitura dessas obras recolhidas do folclore. Bom, uma coisa que muito me chamou a atenção, que na capa desse LP havia no texto ali da apresentação, né, reúne os mais diferentes ritmos sulinos, mas com roupagem citadina. Quem for escutar esse disco e quem for escutar os outros discos do Conjunto Farroupilha vai ter a dimensão dessa obra, né, que era algo muito contemporâneo até hoje. É algo, uma leitura muito moderna do folclore. E
Depois o conjunto Farroupilha foi para o centro do país, foi para o Rio, trabalhou fazendo marketing para a empresa aérea Varig, né? Foi para a China, foi para a Rússia, né? Na época União Soviética, enfim, andou o mundo. O maestro Tasso Bang, eu tive o prazer de conviver com ele, breves oportunidades, mas que valeram muito a pena, que foi no, no um curso de arranjo que ele fazia no Instituto de Artes, fez durante algum tempo, e também durante dois shows que eu fiz junto com o grupo Instrumental Picumã, que é um grupo também de. Faz um pouco do folclore, um folclore mais contemporâneo, com bastante influência de outras músicas, e nós tivemos a oportunidade de fazer dois shows junto com a Camerata Pampiana, que foi o último projeto que o maestro teve, e a gente conviveu durante 2 dias. Um dia ele fez uma oficina contando das experiências dele, e no outro dia nós fizemos uma oficina de ritmo, que tivemos a honra dele estar na plateia, ele nos fazendo perguntas, né? Ô, Robson, tudo bem? Robson Boeira aí, grande amigo, leiteiro de Caxias. Bom, então é uma coisa que eu irei. Tudo isso aí que eu estou falando para vocês eu vou disponibilizar nesse PDF, né? Esse, para mim, um grande marco assim dessa. Esse LP gaúcho, né? Do Conjunto Farroupilha de 1953. Bom, a partir daí tivemos também. Os grupos de baile aqui, né? Os grupos regionais, no primeiro momento teve um estouro do. Enfim, músicos como Teixeirinha, Pedro Raimundo, eu acredito que tenha sido antes, né? Mas um grupo que muito traz muito a essência aqui do estado, e isso aqui é uma coisa que eu não fazia ideia disso. E a partir de um projeto que o acordeonista Luciano Maia fez, com o qual eu fiz parte, que se chamava Baile do Maia, no qual ele resgatava esses ritmos, essas músicas antigas, mas numa nova linguagem, e ele pesquisou que os músicos. Os artistas daqui da década de 50 iam para o eixo São Paulo gravar os discos. Isso aconteceu com os Bertucci. Os Bertucci, o primeiro disco deles é Coração Gaúcho, de 1955, foi gravado com o Regional de Choro, um regional que era parte do regional do Benedito Lacerda, que era um grande maestro lá, que se chamava Regional do Canhoto. Olha a dimensão, a influência que a gente já teve nessa música, que é uma música muito. É música de baile nossa, lá no início, né? Isso aí nos anos 50. No primeiro disco dos Bertucci, quem gravou foi o Dino Sete Cordas, esse violonista que influenciou toda uma legião de músicos, né? De violonistas do Brasil. Dino Sete Cordas participou do primeiro disco dos Bertucci. Era o Dino Sete Cordas, violão sete cordas, o Meira, que é um violonista que também foi um grande professor, grande docente, deu aulas para o Baden Powell, deu aulas para o Rafael Rabelo e para o Altamiro Carrilho, que. Desculpa, para o Maurício Carrilho, né? Altamiro Carrilho é flautista. Para o Maurício Carrilho, que é um grande músico, também docente, tem a escola, uma escola importante lá em Brasília, se não me engano. E era o Dino Sete Cordas, Meira, aí o Canhoto no cavaquinho. O primeiro disco dos Bertucci tem cavaquinho para dar aquele molho, né? E na época os produtores não quiseram colocar uma bateria porque eles não tinham a ótica de hoje, né, que
Hoje a bateria faz parte dos grupos de baile, na época não faziam, então eles colocaram um pandeiro e na mixagem, vocês podem escutar, vou passar o link depois, na mixagem o pandeiro está bem acentuado assim, e era o Gilson de Freitas no pandeiro. Então foi esse regional do Canhoto, que fez parte do primeiro disco dos Bertucci. Isso aí foi, devo até um grande abraço aí ao acordeonista Luciano Maia, que foi quem pesquisou isso na época. Depois eu fui mais a fundo, né, para descobrir que isso, dentro da nossa música regional, música de baile, já fazia parte os grupos de choro, os regionais de choro lá do centro do país. Bom, e também aqui teve, antes disso, antes de se consagrarem como o grupo Os Mirins, o Albino Manique teve, junto com o violonista que é o Antoninho Duarte, teve a dupla Mirim, que era somente os dois. Eles faziam, já animavam bailes, somente os dois eram os artistas, né? Acho que até o Antoninho Duarte chegou a integrar os Mirins antes do Oscarzinho, né? Inclusive eu já vi um vídeo em que estavam, se eu não me engano, um galpão crioulo. Isso aí é coisa muito antiga, né? O Antoninho Duarte e o Oscarzinho, né? O Oscarzinho, que é um grande guitarrista, grande violonista, né? Talvez um dos nossos mestres aí nas bases, nas violões dobrados, a base devaneira do Oscarzinho é inconfundível, né? Grande produtor também, tem seu estúdio. Mas antes dos Mirins, houve a dupla Mirim, que era o Antoninho Duarte e o Albino Manique, né? E o Antoninho Duarte ficou muito conhecido por animar bailes, depois que se desfez-se a dupla Mirim, por animar bailes sem acordeon, em que só ele tocava, fazia os solos de guitarra, né? Ou de violão. Ele usava aquele violão, aquele, agora me fugiu o nome, mas é um. Até inclusive o Marcelo Caminha, o violonista Marcelo Caminha, resgatou isso, fez um projeto, gravou um disco em estúdio, tudo, usando aquele violão, se não me engano, é um violão tenor, que é um violão cordas de aço, né? E o Antoninho Duarte foi essa figura, assim, tem alguns discos dele, tem um disco de 1978, que é 30 anos de violão. E eu conheci o Antoninho Duarte através do bandolinista Rafael Ferrari, que em 2010 eu fiz um projeto com ele aqui chamado Bandolim Campeiro, que o Rafael fazia releituras de clássicos da nossa música, Albino, Borges, Borghetti e algumas composições autorais dele. E havia um choro chamado Recordando, que na verdade é meio que uma milonga, está gravado e é de autoria de Antoninho Duarte. Então, o Antoninho, essa figura aí que também, de certa forma, animava os bailes, fazia uma sonoridade de baile, né? Uma fandangueira, o pessoal dançar ali, se animar, mas com umas pitadas brasileiras do choro, coisas do centro do país, assim, eu acho que já um pouco influenciado por essas gravações, essa linguagem que os Bertucci trouxeram, outros grupos foram lá gravar também, né? Porque aqui, enfim, era, por as gravadoras serem do centro do país, era mais barato pagarem os músicos para irem lá, né? No caso, os artistas, os acordeonistas e os cantores, e contratarem músicos de lá, já haviam músicos nos estúdios, né, das grandes gravadoras. E também remete a uma coisa, um acordeonista Bebê Kramer, que morou muitos anos no Rio, ele dizia que sempre ele aprendia um vaneirão novo do Borges, chegava lá tocando e o pessoal acompanhava como se fosse choro, né? O Borges tem muito essa linguagem também. Como ele mesmo conta, né, que lá nas missões, lá onde ele é natural de Santo Ângelo, mas se criou em São Luís, escutava as rádios da Argentina,
e as rádios do centro do país, né? Então a gente sempre conviveu com essa influência, né? E com o passar do tempo, acho que foi sendo algo tão nosso que hoje em dia nada mais é o sertanejo universitário do que a batida devaneira, né? Que ficou consagrada. A gente olha no YouTube e aí tem o tutorial como tocar a vaneira da forma que os sertanejos tocam, que é igual a nossa aqui, né? Pega o violonista lá, o produtor Ivan Miyazato, né? Que eles fazem exatamente as nossas levadas, vaneira e chamamé, né? Bom, pessoal, seguindo isso daí, se vocês quiserem aí também alguma pergunta, vejo que tem pessoal aí chegando, alguma pergunta, ou quiserem também que toquem alguma música aí, podem pedir. Senão vou falando aí que eu separei algumas coisas aí que como eu já havia dito, né, fazem parte desse masterclass que eu montei, que eu falo um pouco sobre as influências que a nossa música regional recebe e já recebeu, segue recebendo, né? Bom, depois lá pela década de 70, tiveram início os festivais nativistas, que os festivais nativistas surgiram meio que cópia dos grandes festivais que estavam acontecendo nos anos, no fim dos anos, a partir da metade da década dos anos 60, né? Os festivais da TV, os grandes festivais ali enfim, lá no centro do país. E o festival A Califórnia surgiu porque uma música que foi escrita, se eu não me engano, era o Omar Duarte, mais alguns parceiros ali, não foi aceita num festival de uma rádio lá em Uruguaiana, porque eles disseram que o festival era só para música popular brasileira, MPB, e a música que eles escreveram era uma música regional, uma música gaúcha, né? E aquilo indignou muito eles, e a partir dali eles arquitetaram, né, a primeira edição da Califórnia, que enfim foi dois final de semana. Quem conhece um pouco da história aí, né? Mas a partir dali teve um boom de festivais, né? Já para a segunda edição já foi algo bem mais profissional, digamos assim, né? Já foram músicos aqui de Porto Alegre, já foi montada a famosa Cidade de Lona, e na Califórnia surgiram grandes nomes, né? A gente sabe, César Passarinho, Leopoldo Racier, Zé Cláudio Machado, grandes compositores, né? Mas sempre foi uma dicotomia ali entre conservadores e progressistas, né? Ao mesmo tempo que havia um Telmo de Lima Freitas para fazer um Esquilador, fazer uma música mais de raiz, haviam músicos querendo inovar, como Pery Souza, Jerônimo Jardim, Mário Barbará. E como à medida que foi se profissionalizando a Califórnia, foram indo músicos, enfim, financeiramente buscando já um lugar para tocar, e foi nivelando a música, a musicalidade, né, arranjos, com informações de outras vertentes, né? E ali tivemos também, eu tive a oportunidade de tocar em algumas oportunidades com o Marco Aurélio Vasconcelos, e ele conta que ele era um músico que ele gostava de MPB, tanto pode ver as composições dele, né? Agora me fugiu o nome, Cordas de Espinho, né? Uma música já com uma harmonia mais rebuscada, né? Diana vestiu de noiva. Os galhos da pitangueira.
Aldeia Sete Luas, né? Enfim, haviam músicos também do baile, né? O grupo Serranos acompanhou muitos nomes, né? Inclusive a veterano era praticamente o grupo Serranos acompanhando Leopoldo Racier. Mas haviam também músicos que tocavam na noite aqui em Porto Alegre, a partir do fim dos anos 70 ali. Pentagrama acompanhou Mário Barbará, né? Com a composição Campesina. E o Mário Barbará foi um dos grandes nomes, né, assim, dos progressistas, né? Ele sempre trouxe uma informação nova, seja na melodia ou no texto, né, na poética dele. Tanto que o Mário Barbará, que já havia concorrido em outros anos, né, mas a Desgarrados, que em 81 ganhou a Calandra de Ouro, né? É uma música até hoje muito atual, né? Tivemos também Vitor Ramil com Semeadura, em 80 ganhou a Linha de Projeção. Tivemos também em 85, né? Essa divisão de linhas já se deu por essa busca, né? Havia pessoas, músicos que queriam fazer essa composição mais raiz, né? Havia músicos que gostavam de alguma coisa nova, algum elemento novo, e haviam os que queriam inovar completamente, né? Com o uso de guitarra elétrica, com o uso de bateria, composições, acordes dissonantes. O Jerônimo Jardim foi um deles, né? Fez algumas. Sempre acompanhado por bons músicos, com bons arranjos. E até que no ano de 85, né, ele, além de ganhar a linha de projeção folclórica, né, ganhou a linha de a Calandra de Ouro, e no qual foi vaiado pelo público, né, teve que sair escoltado pela segurança, pela brigada, né? No interior é brigada militar. Enfim, sempre houveram esses músicos que de ambos os lados, né? Tanto os conservadores como os progressistas, né? Buscando algo novo aí. E um grande nome que surgiu em 79, com a composição Tropa de Osso, foi o Luiz Carlos Borges, né? Que esse também essa entidade nossa, que é grande músico, grande compositor, grande arranjador, até hoje nativa, né, está se recuperando. Borges aí, tive a alegria de fazer uma visita para ele logo que ele tinha saído do hospital. Enfim, uma referência para todos nós, né, tanto em música, quanto em arranjo, quanto em projetos, quanto em inovações. E a partir da Tropa de Osso ele se inseriu nos festivais, né? Ele que desde os seus 8, 9 anos de idade já tocava baile, e como ele conta, né, já ia para a Argentina para os festivais de chamamé, já tocava chamamé por rancheira nos bailes, porque aqui não era aceito, né? Enfim, ele sempre buscando essa influência, essa coisa, trazendo novo para a nossa música regional, né? Bom, os festivais depois seguiram, seguem até hoje o seu curso, né? Tiveram uma grande alta ali nos anos 90, com o surgimento de grandes nomes, mas ali também no fim da década de 70, início dos anos 80, tivemos uma influência muito grande da música platina, da música latino-americana. Num primeiro momento, coisas assim que eu acredito que foram como chegaram para mim, né? Eu acho que um grande nome por ter essa influência latino-americana na nossa música regional é a do Noel Guarani,
que ali junto com Senair Maicá, Jaime Caetano Brau, Pedro Taça. Mas o Noel foi um cara que buscou isso durante os anos 60. Ele trabalhou meio que de peão, trabalhou de balseiro, tarefeiro, enfim, e viajou por Argentina, Uruguai, Paraguai, já buscando o folclore desses países, né? E o Noel trouxe uma contribuição já para o violão, né? Que antes disso, o violão ele sempre era ali desde o que eu venho falando do conjunto Farroupilha, depois os bailes e os festivais até fim da década de 70, o violão era um acompanhador, assim, ele fazia a harmonia, fazia as levadas, né? E alguma outra coisa, ele era um violão, os solos de violão era tudo uma nota, né? A gente for pegar o negro da gaita. Inclusive, uma peculiaridade no negro da gaita, né? Que agora eu não lembro sobre o sobrenome dele, mas é Gregório, conhecido lá em São Gabriel como Canhoto. Grande professor de violão também, dava aula lá no Conservatório Municipal lá de São Gabriel, que é minha cidade natal. Ele foi melhor instrumentista na Oitava Califórnia com o Negro da Gaita. Ele tocando violão, ele fazia os bordoneios. Eu não lembro como é que era, mas era algo nessa linha, assim. Tem lá na gravação original, César Passarinho cantando. E o violão regional, o violão gaúcho, se resumia a isso, né? Um acompanhamento, um que outro solo. E a partir ali, o Noel, por trazer essa influência latino-americana, essa influência platina, ele começou a. Ele trouxe já uma mão direita mais firme, né? Ele já tocava os chamamés. Chamadas, né? Enfim, eu acredito que foi a partir do Noel que teve esse início. Noel, esses outros nomes missioneiros que eu já citei aí, mas o Noel, por ele se apresentar sempre sozinho, grande maioria dos discos ele está. É somente o violão dele, né? E o Noel ele fez esse apanhado de tanto de composições que ele gravou Atahualpa Yupanqui, ele gravou Chulo Aguirre, gravou aquela El Rancho de la Cambicha, que é de Mario Medina, que e recentemente eu compartilhei num vídeo, foi o primeiro rasguido doble, né? Ali surgiu o rasguido doble. E ele também gravou Aníbal Sampaio, Santiago Chalar, uruguaios, né? Gravou também compositores paraguaios. Eu acredito que o Noel tenha sido o primeiro assim a trazer essa mão direita mais firme, essa mão direita que a gente conhece hoje do violão regional, né? Que está consolidado aí, mas o Noel, apesar de pontear algumas coisas, né, alguns solos, alguns arranjos, ainda era muito deficiente o violão como solista, até a chegada do Lucianel, né? Bom, Lucianel até hoje, né, é uma referência monstra no violão gaúcho. Divisor de águas aqui no nosso violão, né? Pois antes dele,
Já, como citei, haviam essas outras influências, havia até lá com o Conjunto Farroupilha uma influência harmônica, algo mais brasileiro. Já tinha o Dino Sete Cordas, já havia gravado, já havia alguns músicos, mas a partir do Lucianel, o violão ganhou esse status de solista, né? O Lúcio, enfim, influenciou grandes nomes, entre ele o Yamandu Costa, que talvez seja referência máxima aí, mas também Marcelo Caminha, Gabriel Selvagem, Michael Paiva, Ricardo Martins. Eu sofri uma grande influência do Lúcio, apesar de ter algumas, de não tocar o repertório dele, né? E também busquei outras referências, né? Mas enfim, todo violonista aqui do Rio Grande do Sul, a partir dos anos 80, sofreu influência do Lucianel. O Lúcio, para quem não sabe, né? Correntino, de Corrientes, já cantou tango, era cantor, né? Em Buenos Aires ele cantava muito. Inclusive, antes de vir para o Rio Grande do Sul, morar no Rio Grande do Sul, numa cruzada por São Paulo, ele gravou um disco de tangos, cantando tangos. Ele veio aqui para o estado fugindo da ditadura na Argentina, né? E ficou na casa do Alcir Costa, pai do Yamandu Costa. E bom, o que transcorreu aí acho que já é de entendimento de todos, né? Ele influenciou o violão aqui, trouxe essa gama de ritmos latinos que o Noel já havia trazido um pouco, né? Mas o Lúcio trouxe de uma forma arrebatadora, porque ele sozinho num palco era um show completo, né? Como até hoje é, né? Estamos aí com o nosso mestre sempre compondo. Vi que ele está fazendo também uma transcrição em vídeo e de suas obras, né? Enfim, a partir da chegada do Lúcio, né, tivemos essa reviravolta no violão, que é o violão que conhecemos hoje, né? Esse violão que tem tantos ritmos, né? Veio com ele a chacareira, a zamba, chamamé, por ele ser correntino, né? Ele trouxe uma forma muito peculiar de tocar o chamamé e, enfim, de arranjar, né, para o violão, pois ele toca, além de fazer os solos, né? Faz os baixos ao mesmo tempo, né? Ele trouxe essa coisa que é algo peculiar, é o contraponto ali que a gaita possui, né, na baixaria. E enfim, o Lúcio e toda uma gama de obras que ele tem, né? Para quem conhece ali o Songbook que o Gabriel Selvagem desenvolveu, são as primeiras transcrições, né, das composições do Lúcio, né? O Gabriel ali junto com o Thiago Colombo, Augusto Basqueira, alguns mais também ajudaram ali na transcrição. Bom, pessoal, falando sobre esse tema que eu escolhi, que é as influências rítmicas, né? Lembrando a todos que eu vou disponibilizar um PDF com resumo disso, com essas referências. Vou colocar ali mais alguns discos desses nomes aí que me influenciaram, que eu acredito que são imprescindíveis para a gente conhecer e entender esses caminhos que a nossa música regional está recebendo, está tendo, né? E eu gostaria de lembrar a todos que na próxima terça eu irei fazer novamente uma outra live
seguindo essa temática dos ritmos, mas aí trazendo já alguns exemplos que eu já fiz, algumas pitadas aí em alguns vídeos, mas trazer algum tutorial sobre os ritmos, falar um pouco sobre esses ritmos, principalmente os ritmos platinos que a gente que hoje em dia já estão aculturados, né? E para me despedir aqui, eu quero tocar um tema desse grande mestre, o Lucianel, que é um tema que ele fez para o pai dele, que se chama Milonga para Dom Ventura.
E aí, pessoal, espero que tenham gostado. Lembrando a todos que o conteúdo dessa aula aí eu vou deixar no PDF. E vou deixar o link aqui no meu perfil, tá? Uma coisa importante, o link do meu perfil vai estar um grupo do Telegram, tá? Um grupo do Telegram onde eu vou disponibilizar essa PDF dessa aula, que fala sobre umas influências que a música regional já recebeu, né? Eu falo ali da década de 50, década de 60, 70 e década de 80, hein? É coisa há bastante tempo que a gente vem recebendo influências aí de outras vertentes da música, tá? E agradeço aí os que puderam acompanhar. E convidar a todos, semana que vem, terça-feira que vem, às 19 horas, irei fazer uma outra aula, uma outra live, seguindo aí com essas influências, trazendo mais exemplos, tocando um pouco mais. Se vocês gostaram aí, querem que toque um pouco mais, podem falar aí, sempre aberto para dicas, sugestões aí de todos. Tá bem, pessoal? Um grande abraço aí. Se cuidem. Fiquem com Deus.